Bom dia, meus amores! Como que vocês estão por aí? Aqui tá tudo ótimo, graças a Deus, e espero que vocês estejam bem também. E hoje vamos para a nossa videoaula do tapete Viviane. O meu tapete aqui, ele ficou medindo 76 de comprimento por 51 de largura, pesando 385 gramas. Eu utilizei o barbante Decore Luxo cor pipoca doce. Lembrando aqui que, que para mim fazer o um jogo de banheiro de três peças, eu utilizo um cone de 280 gramas e me sobra um pouquinho assim, tá bom? Utilizei aqui o barbante rosa bebê da Cadori, numeração 6. Utilizei aqui também o meu verde babosa. Que é a cor 93,91. E também utilizei o multicolor desse rosa com lilás. Que é a cor 99,54. É aqueles barrocos antigos, tá bom? Lembrando que os materiais que eu trabalhei aqui são fio 6. Tem várias dicas de como você passar o seu barbante fio 6 no peludinho. Tá até aqui com os marcadores, tá bom? E. Infelizmente não pesei parte por parte, mas em próximo quero que vocês fiquem atentos, que nos próximos vlogs vou estar fazendo esse modelo novamente e sim pesando parte por parte, tá bom? Olha o detalhe desse bico, gente. Olha que perfeição que ele fica. Ficou maravilhoso. Lembrando que eu utilizei aqui para confecção dessa peça a minha agulha 3.75 da Clover. E sim, ele é a base do nosso tapete Beatriz. Tá bom? Vai vir vários outros tapetes, modelos novos aí com essa base do Beatriz, que é a base fechadinha aqui com o peludinho e a tulipa. E a gente trocar o bico de acabamento, igual eu passei para vocês. Vocês podem sim fazer as modificações aí e criar o seu próprio tapete, né? Com essa base maravilhosa, tá bom? Então, espero que vocês gostem. É, se você não é inscrito aqui no meu canal, se inscreva, deixe o seu joinha. E se puder, compartilha para mais gente ver essa videoaula que ficou, gente. Maravilhosa. Ah, lembrando, muita gente pergunta, né? Eu vendo o tapete aqui, ó, desse tamanho aqui, esse daqui, a 60 reais cada um. E vendo o meu jogo de banheiro de três peças a 150 reais, tá bom? E. Cada um tem o seu valor, tá bom? Peço para você aí, tá fazendo, é, procurando vídeos de precificação, para você saber o valor que você tem que vender aí as suas peças, o melhor valor para vocês, tá bom? Esse valor é o meu valor. Então, fiquem aí com essa videoaula maravilhosa. Vou começar aqui a nossa videoaula. Então, eu peguei essa cor, que é a cor 90... 948, que é um rosa bebê com lilás. Olha ah, lá, ele é um rosa bebê. Com lilás, peguei aqui os nossos marcadores para gente poder marcar os pontos tudo certinho. Mas lembrando, você pode usar aí também o fio do barbante, você pode estar tá utilizando também um grampo de cabelo, tudo que você achar que vai servir para marcar os pontos será interessante aqui para você, né? Marcar aqui também o, o fiozinho. a aula será feita aqui no fio peludinho, então é, prestem bastante atenção. Vou usar a minha agulha 375 da Clover. Vou fazer aqui, ó, a laçada inicial para fazer ali, né? O meu nozinho inicial aqui para fazer os meus pontos. Eu vou fazer aqui 35 correntinhas. Esse primeiro nozinho, a gente não vai utilizar ele. Então, ó, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Eu vou fazer aqui as minhas 35, viu que elas estão bem larguinhas aqui, pra dar pra gente poder contar aqui o nosso ponto, tá? Feita aqui, ó, 35 correntinhas, eu vou voltar na quinta. Então, ó, laçada na agulha, e vou contar: uma, duas, três, quatro. Na quinta, eu vou fazer um ponto alto. E a partir de agora eu vou fazer os pontos altos contando a partir desse ponto alto aqui, vai ser onde que a gente vai usar para colocar os pontos da lateral do meu tapete. Então, ó, um a gente vem bem aqui ó, direitinho para ver onde que tá o ponto, dois três quatro, Cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze. Doze, treze, quatorze, quinze, dezesseis, dezessete, dezoito, dezenove. Vinte, vinte e um. Estou indo bem devagarzinho aqui com vocês para todo mundo conseguir fazer. Vinte e dois, vinte e três, vinte quatro, vinte e cinco. 26 27 28 29 30 31 Eu tenho então 31 pontos altos, contando aqui com esse primeiro ponto alto, essa correntinha aqui não. 31 pontos altos. Eu vou fazer da seguinte forma: que a minha primeira carreira, ela será só a minha carreira aqui para dar início no meu tapete. Então, vou fazer, ó, uma, duas, três, quatro correntinhas. Vou vir aqui, ó, nesse ponto alto, que a gente tem aqui, é o último. E vou fazer um ponto baixo. Aqui, baixíssimo. Aqui, eu vou subir três correntinhas, que é como se fosse o meu ponto alto. Então, lembrando. Nesse ponto alto já temos as três correntinhas. Nessa parte aqui, agora desse lado, a gente vai fazer, vai né, vai indo crescendo nosso tapete. Então a gente já tem as três correntinhas que é o primeiro ponto alto. Se eu tenho 31 pontos altos, gente, prestem bem atenção. A nossa parte reta com o peludinho, né, vai ser com 31 pontos altos, seja em qualquer carreira onde esteja o peludinho, tá? Então, ó, laçada na agulha, venho no próximo ponto alto. Dois, no próximo, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Onze, doze, treze, quatorze, quinze, dezesseis, dezessete, dezoito, dezenove, vinte. 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 Então, toda a minha parte reta, seja ela desse lado ou desse lado, vai ter 31 pontos altos. Lembrando, gente, o peludinho, o barbante aqui, o decore, né? Quanto mais claro, mais, né, a gente vai ter a noção da onde que vai ser os pontos. Então, quando mais escuro, mais dificulta aí. A gente tem aqui essa primeira argolinha. Eu vou fazer, então, seis pontos altos aqui dentro: ó. um, dois, três, quatro, cinco e seis. Seis pontos altos dentro dessa argolinha. Eu vou pegar o meu marcador aqui e vou marcar aonde eu tenho aqui, ó, o meu trigésimo primeiro ponto alto. E também vou marcar aonde eu fiz o meu primeiro ponto alto. Porque, Lorena, marcar aqui, gente, você marcando a sua peça e contando, mais certo ela vai ficar. Então, aqui, ó, daqui até aqui eu tenho 31 pontos altos, que é a minha parte reta do meu trabalho. Então, vamos aqui para o nosso outro lado. Lembrando que a gente vai fazer a mesma coisa. Então, ó, laçada na agulha. Tenho aqui, ó, um ponto alto. Vou fazer um. Então, ó, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, dezesseis, dezessete.

Trinta, 31. Vou pegar aqui o meu marcador e vou fazer a mesma coisa. Lorena, por que marcar a parte reta? Olha ah lá, vou marcar aqui onde que eu fiz o meu primeiro ponto alto da parte reta. Vejo direitinho se ele tá em cima do ponto, tá em cima do ponto é o primeiro. Aqui eu venho contando, ó, um, dois, três, quatro, cinco, seis, certinho. Aqui eu acabei de fazer o ponto, vem aqui no trigésimo primeiro, porque marcar a parte reta. Gente, eu sei que muito iniciante tem dificuldade, e esse tapete é maravilhoso, então vocês vão fazer sim, tá bom? Laçada na agulha, ó, tem uma argolinha de cá. Vou fazer então seis pontos altos: uma duas, três, quatro. Cinco e seis. Contando, dois, quatro, cinco, seis. Vou vir aqui aonde que tá com o marcador, que é o nosso primeiro ponto alto, né? Que é as três correntinhas. E vou fazer um ponto baixíssimo. Então, a nossa base está aqui dessa forma. Deixa eu levantar vocês aqui um pouco. Opa! Dessa forma aqui a gente iniciou. Então a primeira carreirinha que eu não vou contar ela, vou contar a partir dessa aqui, ó, que é de um lado e também do outro lado. Então, pontos marcados, eu vou fazer com vocês essa parte e essa parte. Aqui será igual e aqui será igual. Então prestem bastante atenção. tô aqui na minha parte reta, eu vou deixar esse grampinho do jeito que ele tá aqui mesmo e vou subir três correntinhas que será o meu ponto alto. Laçada na agulha, no próximo ponto alto, vou fazer um ponto alto. E aqui novamente eu venho contando. Gente, é enjoativo no começo, mas depois que você pega o jeito, você não precisa estar tá contando tanto. Então, ó, um, dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, dezesseis, dezessete, dezoito. Dezenove, vinte, vinte e um, vinte e dois, vinte e três, vinte e quatro, vinte e cinco, vinte e seis, vinte e sete, vinte e oito, 29, 30, e aonde é eu tenho o meu marcador, 31. Vou vir aqui, ó, no meu marcador novamente, e vou colocar aonde eu fiz as três correntinhas, que é o primeiro ponto alto, e. Vou pegar o marcador onde tem o trigésimo primeiro ponto alto e vou fazer aqui no meu trigésimo primeiro ponto alto. Então, gente, não se esqueça, parte reta, ó, daqui até aqui. Sempre terá 31 pontos altos, porque o meu aumento, ele é somente na parte oval. Então, vou explicar aqui direitinho para vocês a nossa parte oval. Meus grampinhos já estão aqui separados, então, <coughs> vamos lá. Eu tenho seis. Pontos altos aqui na minha primeira carreira. A minha segunda carreira eu terei 12, então cada ponto alto terá dois pontos altos. Então, primeiro ponto alto: um, dois, segundo ponto alto: um, dois, terceiro ponto alto: um, dois, quarto ponto alto: um, dois, quinto ponto alto, um, dois, e sexto ponto alto, um e dois. Vou puxar aqui o meu fio, então, ficamos com doze pontos altos. Eu vou fazer o quê? Vou contar aqui, ó, tenho aqui, ó, o meu primeiro bloquinho de dois, né? Então, um, dois, no segundo, um grampinho. Próximo bloquinho, um, dois, no segundo, um grampinho. Próximo: um, dois no segundo, um grampinho, um, dois, no segundo, um grampinho, um, dois, no segundo, um grampinho. E agora, no nosso último bloquinho, ó, um, dois, no segundo, um bloquinho. Vamos aqui, então, para a nossa parte reta novamente, aonde que eu sei que eu preciso ter 31 pontos altos. Meu marcador já está aqui, então, laçada na agulha. Nesse marcador, eu já vou fazer um ponto alto. Já vou pegar esse marcador e vou subi-lo também para facilitar aqui as minhas contagens. Que a partir desse, eu vou contar novamente, ó, um dois. Três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze. 14 vou contar até chegar do outro lado aqui então 31 pontos altos vou subir o meu marcador para me marcar que eu sei que aqui é minha parte reta 31 pontos altos minha parte reta parte oval é igual eu expliquei do outro lado eu tenho seis pontos altos aqui dentro então cada ponto alto terá dois pontos altos ó primeiro ponto alto. Dois pontos altos. Eu sei que a visibilidade não é tão boa assim por se tratar de barbante com peludinho, mas é sempre bom a gente contar aqui, ó, contato da gente, tá bom? Isso ajuda muito. E outra coisa que ajuda bastante é a contagem, tá bom? Se não deu 31 pontos altos na parte reta, se você fez a mesma quantidade de correntinhas que eu. Tá errado. Tem que dar 31 pontos altos na minha parte reta. Fiz aqui, então, o meu último bloquinho. Vou até fechar aqui, ó. Na onde que eu tenho meu marcador, eu sei que é o meu primeiro ponto alto, que é as três correntinhas. E agora, vou novamente pegar o meu marcador e vou vir aqui nos meus bloquinhos, ó. Um, dois, o segundo, passo o marcador. Um, dois terceiro marcador um dois tá com marcador um dois novamente marcador um dois marcador um dois Marcador. Eu sempre vou subir os marcadores porque vai facilitar que a minha visibilidade na minha peça. Olha lá, sempre temos aqui o um marcador. Os que indicam a minha parte reta que eu tenho 31 pontos altos e aqui os meus seis marcadores da minha parte oval. Então eu vou fazer os aumentos sempre aonde tiver o marcador da parte oval. Da parte reta não tem aumento o da parte oval que são seis terá aumento isso vai me ajudar vai facilitar aqui então a minha visibilidade e lembrando gente não é porque não tem marcador que não vai fazer vai fazer sim vamos é, é eu sei que muita gente tem ah é muito difícil mas de vez em quando é bom a gente se arriscar fazendo alguma coisa um pouco diferente e dá para colocar grampo dá para colocar grampo de cabelo colocar aqueles grampinhos de fralda dá pra gente colocar o barbante, pega um barbante de outra cor, corta um pedaço e passa. Então, ó, vou subir três correntinhas, laçada na agulha, e cada ponto alto eu vou fazer um ponto alto. Contando com as correntinhas que subimos, eu preciso ter aqui então 31 pontos altos. Eu vou fazer os meus aqui e vou voltar na minha parte oval, que a parte reta vocês vão saber. Com peludinho, sempre 31 pontos altos. É só vocês ir contando que vocês não se perdem. Aqui, então, os meus 31 pontos altos. Eu já subi o meu marcador para conseguir marcar aqui direitinho. E eu tenho aqui, então, ó, um, dois, três, quatro, cinco, seis bloquinhos de dois. Não tem nenhuma correntinha de separação, mas a gente dá pra ver por causa dos marcadores. Então, ó, no primeiro ponto alto, eu vou fazer um ponto alto. No segundo ponto alto, que é onde está meu marcador, eu vou fazer dois pontos altos. Já aproveito e subo o meu marcador. Tenho aqui um ponto alto, eu vou fazer um ponto alto. No segundo ponto alto, eu vou fazer dois pontos altos. Já pego e subo o meu marcador. Um ponto alto, vou fazer um ponto alto. No próximo, um ponto alto, eu vou fazer dois pontos altos. É onde está meu marcador. Então a gente vai saber que aonde está o marcador na parte oval é onde serão os meus aumentos para a gente não precisar ficar contando muito. Tá? Um ponto alto, um ponto alto. Próximo ponto alto, que é onde está o marcador, vou fazer dois pontos altos. Ai, Lorena, é muito difícil a gente ficar subindo os marcador. Gente, com o tempo, né? É, é como dizem, é fazendo e aprendendo, tá? Olha lá, primeiro ponto alto, um ponto alto. Segundo ponto alto, onde que tá o marcador, dois pontos altos. Com o tempo, a gente vai pegando praticidade e vai ali, né? Conseguindo fazer sem tantos marcadores, sem subir tantas carreiras. A gente vai aprendendo mesmo, ó. No último bloquinho um ponto alto, no segundo marcado, no segundo ponto alto onde que tá o marcador, dois pontos altos. Já vou subir aqui o meu ponto alto no meu aumento. Então eu sei aqui que aonde tá o meu marcador é onde que vai ficar aqui os meus aumentos, tá vendo? A distância que elas já vão ficando lá já vai distanciando. Lembrando que aonde é tem aqui ó na parte reta não tem aumento. Eu só coloquei aqui o meu marcador para identificar para a gente poder contar a parte reta lá. Tem aqui um ponto alto. Minha parte reta primeiro ponto alto. vem aqui ó no próximo ponto alto mais um ponto alto. Então ó, dois, três, quatro, cinco seis, sete, oito. E assim, gente, contando, eu sei que daqui até aqui eu já vou ter 31 pontos altos. E sempre quando eu tiver aqui, ó, subindo a minha carreirinha, já pego o meu marcador e já venho aqui, ó, senão eu me perco. Já venho aqui e já marco aonde que é o meu primeiro ponto alto. E assim a gente vai seguir fazendo aqui. Vou fazer essa carreira aqui, fazer essa parte reta, interalar os 31 pontos altos, fazer os meus aumentos da minha parte oval, igual eu expliquei, e volto pra a gente poder fechar e fazer aí a nossa próxima carreira. Fizemos aqui então os nossos aumentos da parte oval, fiz a minha parte reta, sempre explicando para vocês igual no início. Vou fechar com um ponto baixíssimo. Vocês viram que a gente tem que o nosso grampinho que indica aonde é a carreira? Então vou subir três correntinhas, um ponto alto. No próximo ponto alto, desculpa, gente, desci o dedo aqui, não deu para ver. Então, ó, onde que eu subi as três correntinhas na de cima? Eu já marco aqui que vai indicar a minha parte reta. Então venho aqui e vou fazer a minha parte reta aqui. Com pontos altos, lembrando, é um ponto alto em cima de cada ponto alto. E a gente vai ter quantos 31 pontos altos, gente? Isso mesmo. Então, eu vou fazer aqui os meus 31 pontos altos. Eu vou voltar com vocês para a gente poder fazer então a nossa parte oval. Tá, eu vou pulando essas partes, gente, porque eu já expliquei desde o início. Parte reta é 31 pontos altos desde quando eu trabalho aqui com o meu peludinho. Tá bom. Então aqui, ó, já subiu o meu ponto alto, fiz as minhas 35 correntinhas e a gente vai começar a nossa parte oval, Então, ó. Ponto alto, um ponto alto, no segundo ponto alto, um ponto alto. Aonde está o meu marcador, eu vou fazer o um aumento. Então é um ponto alto e mais um de aumento. Vou pegar o meu marcador, que tá aqui, e vou subir ele aonde que eu fiz o meu aumento. Próximo bloquinho, ó um ponto alto no primeiro, um ponto alto no segundo e no terceiro, que é onde está meu marcador, eu vou fazer um ponto alto e mais um de aumento. Então, pegando o marcador, subindo ele aqui. Então, nessa quarta carreira a gente fica assim, ó. Um ponto alto no próximo mais um ponto alto é o segundo ponto alto. Aonde está meu marcador? Eu vou fazer o terceiro ponto alto e mais um ponto alto, ficando aqui. Então, cada partinha aqui ó, de, de aumento aqui, eu terei quatro pontos altos nas seis. Lembrando que a gente começou com um, depois dois, depois três e agora com quatro. Ó, próximo ponto alto, um ponto alto, próximo ponto alto, um ponto alto. Aonde está o meu marcador? Eu vou fazer um ponto alto e mais um de aumento. Pego meu marcador e subo para onde está meu aumento. Novamente um ponto alto no próximo, um ponto alto no próximo e um ponto alto onde está meu marcador mais um de aumento. Onde está o meu marcador da parte oval? Eu vou estar tá fazendo então dois pontos altos. ó. O último bloquinho, um ponto alto no primeiro, um ponto alto no segundo, no terceiro, eu vou fazer um ponto alto e mais um de aumento. Pego o meu marcador e subo. Ó, a gente vai espaçando mais. Cheguei aqui, vou fazer a minha parte reta. E novamente, olha lá, tem o meu marcador indicando parte reta. Então, vem aqui, vou fazer um ponto alto. Vou subir o meu marcador. Pra gente não se perder. na Isso aqui, gente, marcando. Na hora que a gente for usar o nosso barbante liso, faz toda a diferença, gente. Não fica torto, fica a coisa mais linda do mundo. Então, vou continuar fazendo aqui toda a parte que eu fiz igual de cá. 31 pontos altos na minha parte reta, parte oval. Ó, um, dois, no terceiro, faço dois aumentos. Um, dois, terceiro, dois aumentos. Sempre aonde que tá o meu marcador, eu faço meu aumento, menos aonde tá aqui marcando a parte reta. E já fechamos aqui a nossa carreira. Aliás, vamos fechar. Fiz aqui todos os meus aumentos desse lado, igual fiz do outro lado, explicando. Vou vir aonde está meu marcador, que é o início da carreira, e vou fazer um ponto baixíssimo para fechar essa carreira. Agora a gente vai fazer a nossa última carreira. Então, eu vou subir três correntinhas, laçada na agulha, e vou fazer ponto alto em cima de ponto alto, até inteirar os 31 pontos altos. Eu vou marcar aqui novamente ao início da minha carreira. Então, ó, um, dois, três. Quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze. 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26, 27, 28, 29, 30, 31. Viu a importância do marcador? Fiz aqui, ó, 31 correntinha. Vou tirar o meu marcador e subir, que eu sei que a minha parte reta eu tenho 31 um pontos altos agora a gente vai para nossa parte oval lembrando que a hora que a gente finalizar aqui eu vou pesar com vocês e medir tá bom laçada na agulha minha parte oval ó um ponto alto segundo ponto alto um ponto alto terceiro ponto alto um ponto alto no quarto ponto alto onde está o marcador eu vou fazer um ponto alto e mais um de aumento subo o meu marcador Novamente, ó, um ponto alto, o segundo ponto alto no próximo, terceiro ponto alto no próximo e quarto ponto alto no próximo, lembrando que o quarto eu vou fazer mais um, ficamos com cinco pontos altos. Pego meu marcador e subo. Um ponto alto no primeiro, um ponto alto no segundo, um ponto alto no terceiro, E no quarto ponto alto eu vou fazer dois pontos altos, ficando com cinco pontos altos. Onde a gente começou com um, depois passamos para dois, para três, para quatro. Na nossa última carreira no peludinho eu vou ter cinco pontos altos em cada parte, lembrando que são seis partes na parte oval, tá bom? É lá onde está o marcador eu vou fazer dois pontos altos. Vou subir o meu marcador novamente. Novamente, ó, um, dois, três. No quarto, o quarto e o quinto, que eu faço o meu aumento. Então, aqui a gente também fica com as nossas fatias, só que ele não tem correntinha nenhuma de separação. Então, eu faço o que? Eu marco, como é, não é no barbante, como ele é no fio peludinho aqui, né? Nesse decore, ele tem a visibilidade mais difícil. Então, a gente marca e conta. Sempre marcando e sempre contando. Pra gente conseguir fazer, dar certo. Porque desmanchar peludinho não é fácil. Fiz aqui o meu outro aumento, já vou subir o marcador agora já vou começar a minha parte reta aonde será um ponto alto para cada ponto alto de base e eu vou ter novamente igual do outro lado 31 pontos altos então vou fazer aqui os meus e volto com vocês para a gente poder fechar aqui pesar e medir para vocês verem quanto de tamanho fica aqui lembrando que a gente trabalha ele do avesso mas depois no final da aula eu vou explicar tudo para vocês Vamos fechar então aqui a nossa última carreira. Eu fiz os meus aumentos e também fui subindo as carreiras, tá? Subindo, aliás. Ó, fechei. Faço uma correntinha aqui só pra ajudar na hora de fazer o meu nozinho. Aqui eu já cortei e vou levantar vocês aqui um pouquinho para vocês pesarem aqui comigo. Vamos lá. Deu para ver aí? Vou pesar com os meus marcadores. Então, a minha, a minha parte com peludinho aqui para o meu tapete Beatriz ficou pesando 116 gramas. Eu vou pegar aqui também. É, ó, a gente trabalhou assim, eu vou virar a peça, porque esse lado tá mais peludinho. Mas lembrando, gente, quando você faz aquela blocagem, passa, não, não necessariamente toda a blocagem completa, mas quando você passa o pente, a escova, gente, vocês têm noção, fica outro, outra coisa. Vamos lá? Então, aqui, ficou medindo 45 centímetros, olha lá, ó. 45 centímetros de comprimento e de largura, 18 centímetros, tá? Porque muita gente pergunta, ah, qual que é o tamanho? E eu sempre esqueço, né, gente? Que a minha memória aqui não é boa, não, viu? Então, agora a gente pesou e mediu. Agora, a gente vai dar continuidade com o barbante liso. E eu vou pegar aqui esse barbante, ó, rosa BB735 da Cadore, gente, maravilhoso, né? Voltando aqui, né, peguei o meu barbante aqui rosa bebê. E vocês viram, né? A gente virou, a gente trabalhou desse lado, a gente virou a nossa peça. Então, aonde que eu tenho aqui que eu deixei o fiozinho, eu tenho que arrematar ele e passar ele aqui por entre os pontos para facilitar aqui. Então, vou pegar aqui o meu barbante liso. Vou fazer o meu nozinho, igual eu faço para poder iniciar uma carreira, e eu tenho aqui aonde está o meu marcador mostrando o início da carreira. Então, já Vou tirar ele aqui, né? Mas eu vou pôr de volta, gente. Enganchou e assim mesmo. Então, aqui, ó, já vou fazer um ponto baixo e vou subir duas correntinhas, que será como se fosse meu ponto alto. Laçada na agulha, eu vou fazer um ponto alto para dentro aqui, ó, de cada ponto alto. Lembrando, quantos pontos altos é a carreira reta? 31 pontos altos. Então, também, nessa carreira aqui, eu terei 31 pontos. Pontos altos. Ó. Coloquei o meu marcador aqui para facilitar o meu serviço, não precisar ficar desmanchando. Então, vou fazer aqui os meus 31 pontos altos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 11, Doze viram que eu vou abaixando aqui ó, para parecer o ponto. Treze, quatorze, quinze, dezesseis, dezessete, dezoito, dezenove, vinte. Vinte e um, vinte e dois, vinte e três, vinte e quatro, vinte cinco, vinte e seis, vinte e sete, vinte e oito, vinte nove, trinta, e 31, aonde está o meu marcador. Olha lá, 31 pontos altos na minha parte reta. Eu vou fazer três carreiras aqui com o meu barbante liso. Porém, eu vou explicando aqui para vocês, porque a primeira terá aumento. Por que, que eu vou fazer aumento, gente? É, esse barbante que eu estou trabalhando, ele é um barbante fio 6. E eu sei que o meu peludinho, ele é mais grosso. Aqui, ó. Aqui não há necessidade de eu fazer aumentos a mais, mas na minha parte oval eu preciso fazer aumentos a mais. Então, vamos lá. Eu sei que aonde ficaram os meus aumentos, sempre aonde é tem um marcador. Então, vou fazer os meus aumentos sempre aonde tem um marcador. Como eu virei a minha peça, os meus aumentos estão para o outro lado. Então, ó, meu primeiro, eu vou tirar aqui, e aqui é onde que tava o meu E aqui é onde estava o meu aumento. Então, eu vou fazer o meu aumento. Um, dois. Porém, eu estou trabalhando no meu barbante liso. Então, o que, que eu vou fazer? Eu vou fazer mais um aumento. Então, aqui, ó, três pontos altos. Agora, eu vou seguir fazendo um ponto alto aqui, ó. Um ponto alto no próximo. Um ponto alto no próximo. Um ponto alto no próximo. Um e um ponto alto no próximo. Sabendo que, ó, o próximo tá com o marcador, então é onde que tá meu aumento. Então aqui, ó, cada parte eu vou voltar aqui e colocar o meu. Meu. Marcadora que é onde que era o meu aumento no peludinho e agora ele tá aqui na parte de cima. Então, em vez de fazer dois pontos altos em um ponto alto, que é onde é o meu aumento, eu vou fazer três. Ó, um, dois, três. E eu vou ficar então em cada parte com de seis. Eu tenho ó, seis partes. Ó, um, dois, três, quatro, cinco, seis. Então, cada seis partes eu terei um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete pontos altos. Vou contar aqui para vocês, ó: um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete pontos altos. Estamos aqui onde que eu tenho o meu aumento. Eu vou tirar o meu marcador e vou fazer novamente o meu aumento. Como eu estou no barbante, eu vou fazer três pontos altos. Essa é a dica que eu dou para você que utiliza o fio seis, tá bom? Se você utilizar o fio oito, você faz ali o seu é a sua o seu aumento convencional, tá bom? Ó. Então agora eu vou fazer um ponto alto para cada ponto alto até chegar antes do meu marcador. Ó. Vou pegar o meu marcador e vou marcar de novo aonde eu tenho o um aumento no primeiro ponto aqui, ó que era onde que estava aqui, né? Eu subo ele para cá. Então, ó. um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete pontos altos novamente. Meu marcador está aqui. Vamos tirar o marcador, fazer três pontos altos. Uma, duas, três. Vou pegar o meu marcador, vou subir novamente no primeiro onde que eu fiz o aumento. Então, ó. um, dois três e quatro, tendo aqui então sete pontos altos. Novamente, marcador, vou tirar, vou fazer três pontos altos. Um, dois, três. Novamente, gente, eu faço aqui com três pontos altos porque eu estou trabalhando com o fio seis. Então, para não ficar emborcando a minha peça, voltei o marcador, vou fazer um ponto alto para cada ponto até interar os sete pontos altos contando aqui com os três que a gente fez. Então ele vai aqui ó até onde que tá o marcador. Novamente próximo onde que está o meu marcador? Vou tirar ele e vou fazer ó três pontos altos. Uma, duas, três. Vou pegar o meu marcador e vou voltar aqui no primeiro aonde que eu fiz o aumento. Vou fazer mais até era sete pontos altos, ó, um, dois, três, quatro, cinco, seis e sete. Tem um marcador aqui, vou retirar, que é o meu último aumento, vou fazer três pontos altos: um, dois, e três. No primeiro, que é onde a gente faz o aumento, né, vou colocar aqui. E vou fazer completando sete pontos altos, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis e sete. O meu próximo marcador aqui, ele é da minha parte reta, aonde que eu tenho 31 pontos altos. Então, vou fazer aqui agora os meus 31 pontos altos da minha parte reta. Vou fazer os meus aumentos aqui igual eu fiz aqui dessa forma e volto com vocês pra gente fechar essa carreira. Agora a gente vai fechar aqui a nossa carreira. Eu tenho um marcador aonde que mostra aqui o início, vou tirar ele, né? Vou fechar com um ponto baixíssimo e vou subir aqui três correntinhas novamente. E vou fazer um ponto alto para cada ponto alto de base. E nessa segunda carreira aqui com o barbante, eu vou ter também 31 pontos altos na minha parte reta, tá bom? Então, vocês façam aí, eu já mostrei para vocês como que eu fiz na carreira anterior. Então, nessa segunda carreira com barbante, eu vou fazer a mesma coisa na parte reta, eu vou fazer 31 pontos altos. Eu vou voltar com vocês pra gente poder fazer a nossa carreira oval, porque sim, agora, nessa segunda carreira, eu tenho é, os meus aumentos normal, convencional, igual a gente faz em todo o tapete oval, tá bom? Chegando aqui, ó, na, na onde que eu tenho o meu trigésimo primeiro ponto alto. Eu tirei o marcador, fiz meu ponto alto e peguei o marcador, coloquei de volta aqui. Agora, onde que eu tenho o marcador, eu fiz aqui nessa primeira carreira com o barbante, três pontos altos, certo? No mesmo ponto. Aqui, eu vou fazer somente dois, que é igual ao meu aumento convencional, ó. Um, dois. Vou pôr o meu marcador aqui no primeiro. Ponto alto para continuar, porque que os meus aumentos aqui agora eu vou fazer um ponto alto para cada ponto alto de base, porque que o meu aumento aqui ficou ao contrário, porque eu virei a minha peça, gente. Se eu não tivesse virado, eu continuaria com os aumentos da mesma forma, tá bom. Aliás, para o mesmo lado, então aqui ó, eu tenho o meu aumento, um, dois. Depois, eu tenho um, dois, três, quatro, cinco, seis pontos altos. Então, ó, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito pontos altos em cada é, fatia. Onde que tá o meu aumento? Eu tirei o meu marcador, vou fazer dois pontos altos. E agora, eu vou fazer um ponto alto para cada ponto alto de base, até chegar no meu marcador. Nessa parte, gente, se vocês não tiverem a necessidade de colocar o marcador, não precisa, porque a próxima carreira tá fácil. É só você vir aqui, ó. E aliás, eu acho que eu já vou retirar aqui o meu marcador e retirando olha lá. Eu tenho dois pontos altos. Olha, dá pra ver direitinho. Então, sempre o meu aumento seria no último, se eu não tivesse virado a minha peça. Eu virei, então, será que ó, no primeiro. Vou tirar aonde que está o meu marcador. Vou fazer dois pontos altos. Um, dois. E vou fazer um ponto alto em cada ponto alto de base. Cheguei no meu marcador, vou retirar ele, que eu sei onde que é meu aumento, e vou fazer dois pontos altos. Lembrando, gente, o marcador da parte reta vocês deixam, tá? Porque a gente vai pôr Então é sempre bom a gente fazer uma coisa assim bem acertadinha. Vou fazer um ponto alto agora para cada ponto alto de base até chegar no meu marcador. Ó, cheguei no meu marcador, vou retirá-lo e vou colocar dois pontos altos. Um, dois. Depois eu vou fazer, ó. Um ponto, próximo, um ponto alto no próximo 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 e um ponto alto no próximo tenho mais um marcador vou retirá-lo que ele é que é o meu último aumento da, dessa parte oval então vou fazer dois pontos altos um ponto alto para cada ponto alto de base até chegar no meu marcador, só que esse marcador ele é o marcador da parte reta, então ele não tem aumentos. Fiz aqui meu último ponto alto. Então cada bloquinho aqui já dá para visualizar porque não tem pelo dia. Então, ó, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Novamente, ó, mais um bloquinho, ó, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Então, aqui eu já não vou precisar mais. E olha, se eu não tivesse feito os meus aumentos na primeira carreira, bem possível que essa parte aqui estaria emborcando. Porque eu trabalho com o fio 6, tá bom? Novamente, eu tenho aqui ó, a parte reta, 31 pontos altos. Eu vou fazer os meus 31 pontos altos. Mas lembrando que esse eu vou colocar o marcador, porque eu quero saber aonde que é a minha parte reta e aonde é a minha parte oval, para não precisar fazer aumentos demais na hora de colocar as tulipas ou até mesmo o nosso bico de acabamento. Então vou fazer aqui os meus 31 pontos altos. Nessa parte eu vou fazer a mesma coisa que eu fiz desse lado, tá bom, gente? Então eu vou voltar com vocês para fechar essa carreira e para fazer mais uma de pontos altos fechados, mas eu vou mostrando para vocês. Voltando aqui, então, pra gente fechar a carreira, vou tirar o meu marcador que iniciamos, vou fechar aqui com um ponto baixíssimo, vou subir três correntinhas, laçada na agulha, e vou seguir fazendo um ponto alto para cada ponto alto de base. Vou pôr meu marcador aqui, para mostrar que a minha carreira, começou a carreira aqui, é reta. Minha parte reta, novamente, aqui, ó, na minha terceira carreira com o barbante, eu vou fazer 31... Pontos altos na parte reta. Então, eu colocando o marcador, fica fácil. Quer ver? ó? Contando com as três correntinhas que subimos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Nove. Dez. Onze. Doze. Treze. Quatorze. Quinze. 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 e aonde tá o meu marcador? 31 pontos altos minha parte reta viu que a gente fez do início a, daqui do, do começo até aqui. 31 pontos altos a minha parte reta e ficou correto gente olha que maravilhoso agora vamos para minha parte oval Lorena tirou os marcadores vai ser difícil não gente aqui a gente tá vendo não tem o meu aumento aqui eu sempre faço meu aumento né no último como aqui é a carreira está ao contrário porque eu virei a minha peça do peludinho o meu aumento tá no último no primeiro aliás então vou fazer aqui ó dois pontos altos Vou seguir fazendo um ponto alto para cada ponto alto de base até chegar no meu próximo aumento. Vou contar aqui para vocês com o aumento: ó. um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, nove pontos altos. Tenho aqui o meu próximo aumento. Venho aqui, ó, no primeiro, faço o meu aumento, que é dois pontos altos, num ponto alto só. E vou continuar até enterar nove pontos altos. Então, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito e nove, mais um bloquinho. Tenho aqui o meu aumento, ó, o aumento. Então, nesse primeiro, já vou fazer aqui dois pontos altos. E vou interar até interar nove pontos altos. Um, dois, três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. E nove. Tenho o próximo ponto alto. Novamente. Aliás, o próximo aumento. Novamente faço o meu aumento. Então, dois. Três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Próximo ponto alto eu já tenho um aumento, então no primeiro eu já faço o um aumento, já taco lhe dois, então dois, três, quatro, cinco seis, sete, oito e nove. Tem aqui o meu último aumento, ó. Tem o meu aumento, já faço o meu aumento. São dois pontos altos. Três, quatro, cinco, seis, sete, oito. E nove. Fiz todos os meus aumentos aqui da minha parte oval, viu, ó? Assentadinho. Então, agora eu vou passar pra minha parte reta, sei que vai ser 31 pontos altos. Depois da minha parte oval, vou fazer a mesma coisa aqui. Vou fazer, então, essa parte e volto para poder fechar a carreira e dar início aqui a nosso ponto V. Vou fechar aqui, então, minha carreira, ó. Vou tirar o meu aumento, ó, tirar o meu <laughs> marcador. Vou fazer aqui um ponto baixíssimo para não poder amarrar aqui no outro. Vou pegar o meu marcador de volta e vou marcar ele aqui pegando por entre os pontos para ficar mais fácil aqui, porque eu sei que aqui será a minha parte reta. Agora eu não vou andar mais com o marcador. Só preciso do marcador mesmo para mostrar aonde que é a minha parte reta. Por quê? Porque quando eu faço aqui, tô movendo eles aqui, ó em vez de estar na cabeça do ponto pegar o ponto inteiro porque nas minhas tulipas quando eu vou colocar as minhas tulipas se no seu caso for diferente tudo bem cada um tem uma tensão de ponto né então a gente precisa modificar devido à nossa tensão é, as minhas tulipas ou os meus pontos vês elas têm diferença tanto parte reta tanto parte oval para não emborcar a minha peça então aqui eu vou saber identificar a minha parte reta porque minha parte reta eu não faço aumentos eu só faço aumento na minha parte oval. Então, aqui eu já identifico, não tendo a necessidade aqui, para o meu tapete não ficar é, torto, né? Ele vai ficar sempre certo. Porque aqui, ó, eu tô contando, gente. Contei todos os pontos. Então, eu vou pegar aqui o meu barbante para fazer o ponto V. Eu vou pegar esse verde. Esse daqui, ele é, ó, o babosa, cor 9391. Vou pegar aqui, vou começar aqui aonde que eu deixei o meu fiozinho, né? Que eu gosto de fazer esse nozinho aqui, porque eu acho mais fácil, mas você pode iniciar a sua carreira aí da melhor forma que você achar, tá bom? Ó, fiz aqui o meu nozinho. Baixar vocês, né? Vou vir aqui, ó, junto as duas pontinhas do arremate, vou vir dentro do ponto, e vou pegar o meu fio verde. Aqui, eu vou subir cinco correntinhas, uma, Vou passar os meus fios para o outro lado. Duas, passo para o outro lado. Três, passo para o outro lado. Quatro e passo para o outro lado. Cinco. Cinco correntinhas, porque uma, duas, três será o meu ponto alto e duas será o meu espaço. Laçada na agulha, venho dentro do mesmo ponto que eu subi e faço um ponto alto. Um, dois, três. No quarto ponto alto eu vou fazer um ponto alto duas correntinhas e um ponto alto vou fazer o meu V lançado na agulha um, dois, três no quarto ponto alto vou fazer um ponto alto duas correntinhas, um ponto alto um, dois, três no quarto ponto alto vou fazer um ponto alto duas correntinhas e um ponto alto um, dois, três no quarto ponto alto vou fazer um ponto alto duas correntinhas e um ponto alto um, dois, 3, no quarto ponto alto, vou fazer um ponto alto, duas correntinhas e um ponto alto, dentro do ponto alto. Um, dois, três, no quarto ponto alto, um ponto alto, duas correntinhas, um ponto alto. Um, dois, três, no quarto ponto alto, vou fazer um ponto alto, duas correntinhas e um ponto alto. Então, a minha parte reta aqui, gente, olha isso aqui, ela ficou certinha. Eu pulei. 1 2 3 pontos altos no quarto eu fiz o ponto V. 1 2 3 no quarto ponto V. Agora, como vocês viram, ó, vou iniciar a minha parte oval. Então já vou fazer diminuições aqui, ó. 1 um, 2 no terceiro ponto alto vou fazer o ponto alto, duas correntinhas e um ponto alto. 1 um, 2 no terceiro ponto alto vou fazer um ponto alto, duas correntinhas, um ponto alto no mesmo ponto. 1 um, 2 no terceiro ponto alto Vou fazer um ponto alto, duas correntinhas, um ponto alto. Um, dois, três. No terceiro ponto alto, ponto alto, duas correntinhas, um ponto alto. Um, dois. No terceiro ponto alto, vou fazer meu ponto V. Agora eu vou começar a chamá-lo de ponto V, que fica mais fácil, tá? Que forma realmente um V, né, gente? Um, dois, três. No terceiro ponto alto, um ponto V. um dois três terceiro ponto alto vou fazer um ponto V lembrando gente essa adaptação aqui do meu ponto V é porque o meu tapete não embora lá ele fica certinho então na minha parte oval eu preciso de mais mais pontos né? Então vai ter mais ponto V minha parte reta ela não precisa de ter aumento, mas lembrando o espaçamento que eu dou é devido à minha tensão de ponto às vezes no seu você vai precisar aqui ó ter mais espaço ou ter menos espaço. Então depende muito da sua tensão de ponto. Vou fazer todos os meus pontos aqui parte reta, eu vou pular três pontos altos no quarto, eu vou fazer o ponto V. Parte oval dos dois lados, eu vou pular dois pontos altos, e no terceiro, eu vou fazer o ponto V. Então, vou fazer os meus aqui e já volto com vocês pra gente fechar essa carreira. Então, vou fechar aqui, ó. Fiz o meu último ponto V, vou vir aqui, ó. Vou contar uma, duas. Na terceira correntinha vou entrar fazer um ponto baixíssimo. Vou entrar dentro do ponto V, fazer mais um ponto baixíssimo e puxar o meu fio. Agora a gente vai dar início às nossas tulipas. E voltando aqui, vou pegar onde que ficou o meu fio, né? Verde aqui. Vou fazer um nozinho para gente poder iniciar as nossas tulipas. Ah, puxei dos dois lados. Vou pegar essa pontinha e vou intercalar aqui entre os pontos do meu ponto V, para me poder trabalhar com as tulipas por cima, para ajudar na hora do arremate também. Então vamos lá. Para começar minhas tulipas, vou começar aqui dentro do ponto V. Vou puxar o meu fiozinho, vou subir três correntinhas, vou laçar o meu fio e vou fazer três meio ponto alto, ó fazer um ponto alto vou puxar só um laçada na agulha vou puxar o ponto alto fazer só um puxar o meu fio fazer o ponto alto fechar só um agora eu venho puxando o fio e puxo todo mundo três correntinhas de separação laçada na agulha vou vir dentro do próximo ponto V ó faço um ponto alto fecho só um um ponto alto fecho só um um ponto alto fecho só um, um mais um ponto alto, fecho só um. A minha tulipa aqui então, ela é quatro pontos altos fechados juntos, separados por três correntinhas. Laçada na agulha dentro do ponto V, faço um ponto alto, fecho só um. Faço um ponto alto, fecho só um. Faço um ponto alto, fecho só um. E faço um ponto alto e fecho só um. Agora eu venho, puxo o fiozinho fecho todo mundo. Três correntinhas de separação, novamente. Laçada na agulha dentro do ponto V, faço, um ponto, alto, um, faço um ponto alto, fecho só um, faço mais um ponto alto, fecho só um, faço mais um ponto alto, fecho só um, faço mais um ponto alto, fecho só um, ó, ficamos, ó, um, dois, três, quatro, cinco laçadinhas, puxo o meu fiozinho e fecho todo mundo, quatro pontos altos fechados juntos. Uma, duas, três correntinhas, novamente dentro do próximo ponto V ponto alto versão um ponto alto versão um, ponto alto versão um mais um ponto alto versão um pego um fiozinho e fecho todo mundo junto então a minha tulipa ela é quatro pontos altos fechados juntos separados por três correntinhas <laughs> eu vou fazer assim por todo o meu tapete e volto pra gente poder fechar essa carreira e voltamos fiz a minha última tulipinha vou fechar bem aqui ó aonde que a gente fechou todas com um ponto baixíssimo vou entrar aqui dentro faço outro ponto baixíssimo e puxo meu fio agora a gente vai trabalhar com o rosa bebê da Cadore para fazer aqui a nossa carreira de ponto alto antes do bico de acabamento então peguei o meu fio vou amarrar aqui Vou puxar essas duas pontinhas, ó lá vou trabalhar dentro dessas correntinhas que a gente fez. Ó, Vou passar para dentro, vou passar para fora. Aqui a gente vai iniciar então na nossa parte oval do nosso tapete. A minha parte oval eu trabalho da seguinte forma: eu vou começar aqui nesse primeiro espaço, subindo três correntinhas, laçada na agulha e vou fazer mais quatro pontos altos: uma, duas. Três, quatro. Então, com as três correntinhas que subimos, ficamos com cinco pontos altos. No próximo espaço, eu vou fazer com quatro pontos altos. Uma, duas, três, quatro. Próximo espaço, eu vou fazer com cinco pontos altos. Uma, <coughs> duas, três, quatro, cinco. Próximo espaço eu vou fazer com quatro. Uma, duas, três, quatro. Próximo espaço eu vou fazer com cinco. Uma, duas, três, quatro, cinco. Próximo espaço eu vou fazer com quatro. Uma, duas, três, quatro. Próximo espaço, eu vou fazer com cinco. Uma, duas, três, quatro, cinco. Próximo espaço, eu vou fazer com quatro. <laughs> Uma, duas, três, quatro. Então, por toda a minha parte oval, eu vou trabalhar assim: um espaço com quatro, outro espaço com cinco. Um espaço com quatro, outro espaço com cinco. Já na minha parte reta eu vou trabalhar somente quatro pontos altos e a gente fez a, a marcação, né, com os com os nossos marcadores, né? Eu não ainda não tirei eles da parte reta. Então aonde tem a parte reta será somente quatro pontos altos. Aonde eu faço a parte oval eu faço cinco, quatro, cinco, quatro. Então façam aí de vocês que é só carreira de ponto alto essa daqui pra gente poder colocar o nosso bico de acabamento. Lembrando, gente, cada um tem uma tensão de ponto. Na minha tensão de ponto, eu preciso na parte oval fazer esse revezamento. Uma, uma com cinco e uma com quatro, uma com cinco e uma com quatro. E na minha parte reta, com quatro pontos altos. Mas você vê, dependendo da sua tensão de ponto, você terá que aumentar ou diminuir esses pontos, tá bom, gente? As pessoas fazem o tapete e desistem, porque não vai dando certo. Mas o que, que acontece? O crochê, ele é artesanal, a gente faz com as mãos. Então, cada uma tem uma tensão de ponto. E você tem que conhecer a sua tensão de ponto para você poder ir adaptando o seu tapete, se tiver que colocar mais pontos, se tiver que colocar menos pontos, ok? Então vou continuar o meu aqui, vou fazer da forma que eu falei: parte oval, um espaço com cinco pontos altos, outro espaço com quatro, revezando. E a parte reta eu faço somente com quatro pontos altos, tá? Então vou dar continuidade aqui e volto pra a gente poder fechar essa carreira. Voltamos aqui, né? Fiz o meu último bloquinho, de quatro pontos altos na minha parte reta, vou fechar com um ponto baixo. <laughs> a gente já vai subir para começar a dar início ao bico, ó. Vou subir três correntinhas, laçada na agulha. No próximo ponto alto, eu vou fazer um ponto alto, no próximo, um ponto alto, no próximo, um ponto alto, no próximo, um ponto alto. Então aqui eu fiquei com um bloquinho de cinco pontos altos, contando que subimos três correntinhas como se fosse ponto alto. Vou fazer três correntinhas. Vou contar aqui ó, um, dois. No terceiro ponto alto eu vou fazer um ponto baixo. Uma, duas, três correntinhas. Laçada na agulha e vou contar aqui ó, um, dois. No terceiro ponto alto eu vou fazer um ponto alto e vou fazer mais quatro pontos altos, formando assim o meu bloquinho de cinco pontos altos. Quatro, cinco. Ó, cada ponto alto dentro do ponto alto de base. Novamente, uma, duas, três correntinhas. Uma, duas. No terceiro ponto alto, vou fazer um ponto baixo. Uma, duas, três correntinhas. Uma, duas. No terceiro ponto alto, vou fazer um ponto alto. E, novamente, do início, fazendo o meu bloquinho de quatro pontos de cinco pontos altos. Lembrando que cada ponto alto é dentro do ponto alto de base. Ó, um, dois, três, quatro, cinco. Vai ficando dessa forma. Novamente, ó, um, dois, três correntinhas. Vou pular, ó, um, dois pontos altos no terceiro ponto alto, vou fazer o ponto baixo. Uma, duas, três correntinhas. Vou pular dois pontos altos. No terceiro ponto alto eu vou fazer um ponto alto <coughs> e vou dar início aqui ao meu bloquinho de cinco pontos altos. Três, quatro, cinco. Eu vou fazer então por volta de todo o meu trabalho dessa mesma forma. Cinco pontos altos, três correntinhas. Vou pular dois pontos altos. No terceiro faço ponto baixo. Três correntinhas, vou pular dois pontos altos e no próximo, começo a fazer o meu bloquinho de cinco pontos altos. Vou fazer por volta de todo o meu trabalho aqui, até chegar aqui para fechar. E vou passar pra vocês a adaptação que eu necessitei fazer aqui, tá bom? Vem aqui pra mostrar para vocês que eu vou explicar como você faz para adaptar. Aqui eu já vi que não vai dar certo o bico, ó. Uma, duas, três, vou pular um, dois no terceiro, faço ponto baixo. Uma, duas, três. Um, dois, três, olha, lá, já me sobrou aqui, ó. Olha o tanto de ponto que me sobrou. Não vai fechar. Então, eu tenho um, dois, três. Eu tenho quatro pontos altos aqui. Quatro pontos que eu preciso aumentar ele em algum lugar. O que, que eu vou fazer? Como eu preciso aumentar esse espaço, eu vou aumentar na minha parte reta. Por quê? Porque minha parte reta eu não preciso de aumento. Se, se eu aumentar esses pontos na minha parte é, oval, ele vai ficar faltando ponto. Então, o que, que eu posso estar tá fazendo aqui, ó, pra dar certinho. Em vez de eu fazer aqui, ó, com seis, ó, um, dois, três, quatro. Aqui eu tenho que fazer o quinto ponto alto, né? Então, eu vou fazer, ó, um ponto, meio ponto alto, no próximo, meio ponto alto. Vou vir, e fecho tudo junto. Que é lá, um, dois, três, quatro, cinco pontos altos. Um, dois, três. Um, dois, três, faço um ponto baixo. Um, dois, três. Um, dois, três, faço um ponto alto. Um, dois. Eu gosto de fazer essa adaptação no meio. Olha lá, um ponto alto, um ponto alto, fecho todo mundo. Então, três pontos altos. Quatro, cinco. É como se diz, comer um ponto alto. Só que você tem que prestar bastante atenção, porque se tiver muito apertado, faltando ponto, não vai dar para você comer esse ponto alto aí, não. Tá? E o ideal aqui, gente, é fazer dos dois lados do tapete pra ficar certinho. Aqui eu tô fazendo de um lado só, só pra demonstração pra vocês. Duas. Três. Um. Três. Quatro. Cinco. Um, dois, três, quatro, cinco. Pelo que eu tô passando a mão aqui no meu tapete, ele não. Não faltou ponto. Um, dois, três. Um, dois, três. Eu. Um, dois, três. Aqui tem três, mas eu vou deixar assim mesmo. Ela lá, vem pra cá. E fecho com um ponto baixo, viu? Passando a mão aqui no meu tapete, eu já vi que ele não vai. Olha lá, ó. Ele tá retinho. Ele não vai atrapalhar. Então, quando você tiver que fazer essas adaptações, procure fazer quando você for. De, é, Comer esse ponto, né? Sumir com um ponto. Fazer na parte reta. Na parte oval, você só acrescenta ponto, tá? Porque senão, sua peça emborca. Então, aqui na minha segunda carreira, eu vou fazer uma, duas correntinhas. Venho no próximo ponto alto, vou fazer um ponto baixo. Então, cada ponto alto aqui, eu vou fazer um ponto baixo. Tenho cinco pontos altos, será cinco pontos baixos. Eu inicio aqui, ó, com duas correntinhas quando é ponto baixo, tá? seis correntinhas uma duas três quatro cinco seis <coughs> venho no bloquinho de cinco pontos altos no primeiro ponto alto faço um ponto baixo no segundo ponto baixo no terceiro ponto baixo no quarto ponto baixo no quinto ponto baixo uma duas três quatro cinco seis correntinhas próximo spa, próximo bloquinho de cinco pontos altos eu vou fazer um ponto baixo em cada ponto alto, então são cinco pontos baixos, uma, duas, três, quatro, cinco, seis correntinhas. Vou fazer dessa forma em volta de todo o meu trabalho aqui e volto com vocês. Olha que graça em que fica. Fica certinho. Voltando aqui, fiz aqui a minha correntinha. Vou fechar aqui com um ponto baixíssimo. Vou andar aqui no próximo ponto baixo. O próximo ponto baixo, vou, vou fazer o um ponto baixíssimo. Duas correntinhas no próximo ponto baixo. Um ponto baixo, no próximo ponto baixo, um ponto baixo. Então, pulei o primeiro ponto baixo e o último ponto baixo. Laçada na agulha, eu vou trabalhar dentro da argolinha que eu fiz. Vou fazer nove pontos altos: dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Nove. Ó, vou pular o primeiro ponto baixo, no segundo, eu faço um ponto baixo, no terceiro, um ponto baixo, no quarto, um ponto baixo. Vou pular o último ponto baixo, laçada na agulha e vou trabalhar dentro dessa argolinha que a gente fez nove pontos altos. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Nove. Pulo o primeiro ponto baixo, no segundo ponto baixo, terceiro ponto baixo, no quarto ponto baixo, pulo o último ponto baixo. Novamente, dentro aqui, ó, da argolinha, eu vou fazer nove pontos altos. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Novamente, ó, pulo o primeiro, venho no segundo, faço um ponto baixo, no terceiro ponto baixo, no quarto ponto baixo e pulo o último ponto baixo. E dentro da argolinha, eu vou fazer os meus nove pontos altos, ficando então dessa forma, ó. Olha que gracinha que fica. Fica acertadinho, gente. Então, vou dar continuidade aqui e volto para gente poder fechar a carreira e fazer a nossa penúltima carreira. Finalizando aqui essa parte, então, vou vir aqui onde eu fiz as duas quentinhas, vou fazer um ponto baixíssimo. Vou andar no meio, no ponto alto do meio, faço um baixíssimo. Aqui eu vou fazer da seguinte forma: ó, dei uma puxadinha no fio, vou enfiar nesse ponto baixo mesmo e vou subir um fiozinho e faço um ponto baixo. Laçada na agulha, eu tenho nove pontos altos aqui, então eu vou fazer nove pontos altos pegados por trás, separados por uma correntinha. Ó. Vou vir no primeiro ponto alto, pego por trás, faço um ponto alto, uma correntinha próximo ponto alto pé faço ponto alto por trás faço uma correntinha próximo ponto alto faço um ponto alto por trás pego uma correntinha ó eu venho aqui ó no ponto alto de dentro para fora puxo um fiozinho então é um ponto alto pegado por trás aqui ó separado por uma correntinha o próximo um ponto alto, pegado por trás, uma correntinha. No próximo, um ponto alto pegado por trás, uma correntinha. E no último, um ponto alto pegado por trás. Aqui no último ponto alto eu não faço correntinha. Eu tenho três pontos baixos. Eu vou trabalhar no ponto baixo do meio e faço um ponto baixo. Novamente eu tenho aqui, ó, os meus nove pontos altos. Eu vou fazer novamente ponto alto pegado por trás e uma correntinha. Ponto alto pegado por trás, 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 uma correntinha. E por último, um ponto alto. Vou vir aqui dentro, ó, no ponto baixo do meio e faço um ponto baixo. E dessa forma, eu vou fazer por todo o meu trabalho. Olha que gracinha que fica. Esse relevo fica muito bonito, né? Então, vou dar continuidade para nós terminarmos essa penúltima carreira e a gente voltar para fazer a última carreira. E finalizando aqui, fiz o meu último morrinho, Vou vir aqui aonde eu fiz o meu ponto baixo e faço um ponto baixíssimo. Eu vou andar agora com um ponto baixíssimo até chegar na primeira correntinha. Olha lá, no ponto alto faço um ponto baixíssimo e dentro da correntinha faço um ponto baixíssimo. Aqui eu puxo o fio. E vou para o multicolor. Multicolor da cor 9954. Peguei o fio por dentro, ó lá sempre indico vocês porque ó lá, a lá facilidade da gente utilizar fica bem mais fácil. Aqui mesmo eu já vou fazer o meu nozinho. É um nozinho bem simplesinho, gente. Mais a lá ó, puxo dos dois lados, fica bem apertadinho. E essas duas cordinhas dele, né? O arremate, ó lá eu passo para dentro e passo para fora, que aí enquanto eu vou trabalhando por cima, depois é só cortar e colar a pontinha. Então aqui dentro da primeira correntinha eu vou subir uma, que será o ponto baixo, né? E mais três correntinhas. Venho nesse primeiro correntinha e faço um ponto baixo, formando aqui então o meu picô. Dentro da próxima correntinha, vou fazer um ponto baixo, um picô de três correntinhas. Dentro do próximo espacinho de uma correntinha, vou fazer um ponto baixo e um picô de três correntinhas. No próximo espaço, vou fazer um ponto baixo e um picou de cinco correntinhas. Três, ó, um, dois, três, quatro, cinco. Venho na cabecinha do ponto e faço um ponto baixo. No próximo espacinho, faço um ponto baixo, um picô de três correntinhas. No próximo espacinho, faço um ponto baixo, um picô de três correntinhas. Próximo espaço, faço um ponto baixo, um picô de três correntinhas. E no próximo espaço, faço um ponto baixo. Então, dentro do meu morrinho, olha lá, olha que gracinha que fica. Eu vou ter ponto baixo, ó, três picô de três, um picô de cinco no meio e depois três picô de três. No último espacinho, é somente um ponto baixo. Agora aqui, eu vou fazer aquele ponto alto-relevo e eu vou pegar bem aqui, ó. Cês, vocês lembram quando a gente fez os cinco pontos baixo? Então, eu vou pegar neles, ó. Vou laçar o meu fio duas vezes. Vou vir bem dentro, ó. Pego por trás no ponto baixo e subo. Passo por um, passo por outro e vou passar por outro. Laçada na agulha duas vezes novamente. Venho no último, ó. Vou trabalhar o primeiro e o último ponto baixo. Vou vir aqui dentro, puxar um fio, puxar outro fio e puxar um fio. E agora eu vou trabalhar dentro da correntinha novamente, ó. Ponto baixo, picô de três correntinhas. Ponto baixo, picô de três correntinhas. Ponto baixo, no próximo espaço, picô de três correntinhas, trabalhando sempre dentro das correntinhas. Próximo espaço, ponto baixo, vou fazer o picô de cinco. Uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Fecho com um ponto baixo. Próximo espaço, ponto baixo, um picô de três correntinhas. Próximo espaço, ponto baixo, picô de três correntinhas. Próximo espaço, ponto baixo, picô de três correntinhas. Próximo espaço, ponto baixo. Ó. Fizemos novamente. Olha que lindo, gente. Laçada no meu fio, ó, duas vezes e vou vir de novo, ó. No cinco pontos baixo venho no primeiro faço o ponto alto duplo ó, pegado por trás venho, passo num passo no outro e passo no outro laçada na agulha duas vezes agora eu venho no último ponto baixo ó lá eu pego por trás e puxo vou fechar um passo por mais um e fecho os dois juntos e novamente dentro do morrinho vou fazer os meus pontos baixos com os picos próximo ponto baixo Picou de três correntinhas, no próximo ponto baixo, ficou de três correntinhas. No próximo ponto baixo, já venho subindo cinco: uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Próximo ponto baixo, ficou com três. No próximo ponto baixo, ficou com três. No próximo ponto baixo, ficou com três. No próximo ponto baixo. Fizemos aqui, então, ó, novamente o nosso morrinho. Olha que lindo, gente. Fica espetacular. <coughs> e aqui, ó, vou laçar o meu fio duas vezes e novamente vou trabalhar aqui onde que tem os cinco pontos baixo. Venho no primeiro, pego por trás, olha lá, puxo um, passo mais um e passo por outro. Laçada na agulha duas vezes, agora eu venho no último, ponto baixo, passo, fecho um ponto, um ponto e fecho um ponto. E novamente, vou fazer tudo de novo. E olha que gracinha que fica. Esse ponto dá um charme tão grande, gente. Olha que lindo. Então, agora, eu vou dar continuidade aqui no meu bico e volto com vocês pra gente poder fechar aqui e dar o acabamento. Voltamos aqui então. Fiz aqui, ó, o meu último morrinho, né? Falta a gente fazer aqui o nosso pontinho assim. Olha que lindo que fica. Então, eu vou vir aqui no meu fio, ó. Fiz o último ponto baixo. Vou laçar duas vezes. Pegar no primeiro ponto baixo. Fazer o meu ponto alto duplo. Pegado por trás. Laçar o meu fio de novo. Venho aqui, ó, no último. E faço o meu ponto alto duplo. Pegado por trás. Vou vir aqui. A gente fez. <laughs> Quatro correntinhas, né? A primeira aqui, como ponto baixo, então, eu vou passar o meu fio aqui, vou puxar, cortar e dentro aqui mesmo, lá ó, vou passar o meu fio para trás, ficando assim, dessa forma. Espero então que vocês tenham gostado dessa videoaula maravilhosa. Olha que lindo, gente! Maravilhoso! Mais um tapete aí luxuoso com peludinho. Que a gente vai vender bastante.